aquele Sprite. Tá gravando? Tô. É igual o Burger King lá do Brasil. Dá pra fazer os tempos? Sprite. A Fanta é só zero, não tem normal. Ó, aqui tem o micro-ondas, se tu quiser botar o teu sanduíches. Ó, eu pedi esse mozzarella sticks. Vamos ver, parece bom, parece bom. E olha aqui, ó, tem esses cupomzinhos. Ó, double cheeseburger barbecue, $1.99. Crisp chicken. Dois Big Kings, menos pequenos, por $7.98. Olha aqui, ó, King Fusion, $1.70. Acho que eu vou pedir esse de brownie depois. Ó, esse aqui é um diferente que tem aqui. Rustic Smoked Cheese, com queijo defumado, molho de cerveja. É doido. Gente, olha o tamanho do meu refrizinho. Olha aqui, ó, em relação à minha cabeça. O tamanho do refri. Esse é o pequeno. E olha o do galho. O tamanho da minha cabeça. Não, minha cabeça é grande, então... Né? Realmente o bagulho é grande. Sim. Ó, gente, eu peguei essa batata rústica. Que é tipo uma batata dorê, assim, sabe? Isso aqui, ela, ó, tem casca, tudo, muito boa. Aqui é batatinha normal, que eu não gosto muito, prefiro muito mais do Mac. Aqui o que eu pedi, que é o Steakhouse. E o que o mozão pediu, qual é? King Cheddar Bacon. King Cheddar Bacon. Pera aí, deixa eu focar, né? Deixa eu focar aqui o bagulho. Olha quanto bacon, quanto cheddar. Tem um tomatinho só pra dizer que tem uma salada. Amor, faltou o chili cheese bites. Sabia que tinha faltado alguma coisa. Ó, gente. Então a gente pediu o King Cheddar Bacon, que é o do Gabi, com... Só que ele é duplo. Então ele vem duas carnes. E mais o tudo grande. E eu pedi o meu Stick House na promoção. Mais mozzarella sticks. Mais o chili cheese fries lá também que eu vou mostrar pra vocês. Mais a batata supreme. Deu $20.75. Então... Eu pedi o mozzarella sticks e o chili cheese fries, que eu vou mostrar pra vocês. Ó, é um queijo frito. Esse aqui eu já tinha comido. Esse aqui tem pimentão dentro, então tipo, não é assim, meu Deus, é que eu enjoei de pimentão. Tinha uma época que eu comia muito pimentão, mas agora eu enjoei um pouco. Mas o queijinho é muito bom. Esse é o mozzarella sticks. É uma mozzarella empanada. Muito bom. A gente pediu tudo isso. Esse grandão aqui. O refri grande. Mozzarella sticks, que vem 1, 2, 3, 4, 6. Esse tu comeu? Não, então vem 6. E esse aqui também, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse aqui vem 6 e esse aí vem 5. Mais o refri pequeno, o steakhouse que eu vou mostrar pra vocês, a batata supreme, ó, que é diferente. E deu 20 com 75, como eu mostrei pra vocês.
Eu gosto do steakhouse porque ele vem com essas cebolinhas fritas, ó. Vem com mais salada, né, do que o The King. Vem com cebolinhas fritas. Muito bom. Vem com bacon. A cebolinha frita dá uma crocância muito boa. Esse sorvete. Olha aqui de brownie. Quanto que foi, amor? 1,70 King Fusion. Agora eu vou comer aqui com vocês. Nossa, tem um pedação de brownie. Olha aqui. Muito bom o brownie. Não é tão bom que nem o seu, amor. Bom, então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aqui no canal eu mostrei o McDonald's também, né? Vai estar o link aqui embaixo pra vocês verem. E tentei mostrar o máximo que eu podia do Burger King. É, umas coisinhas diferentes e tal que tem aqui. E é isso. Hã? Que aqui é mais caro, tal, mas é. Ah, é verdade. Eu queria comentar uma coisinha com vocês. Que aqui o Burger King é mais caro que o McDonald's, né? Os menus e tal. É, dependendo, mas normalmente é um pouquinho mais caro. Mas realmente depende do menu que tu pedir e tal, né? Só que a gente, os menus que a gente pede acaba sendo mais caro aqui do que no McDonald's. Até porque lá a gente sempre pega cupom e tal. Mesmo a gente pegando cupom aqui, ainda fica mais caro aqui. Só que a gente acha que os lanches são maiores daqui, né? Então a gente evita um pouco de vir aqui porque é mais caro, mas ao mesmo tempo a gente gosta de vir porque os lanches são maiores, né? E um pouquinho mais gostosos, assim, porque tem bacon, coisa que a gente gosta, né? Mas viemos aqui pra mostrar pra vocês, tá bem? Então é isso, se inscrevam no canal, gente, por favor, avaliem o vídeo, se vocês gostaram deixem um like. E só olhem os outros vídeos aí do canal, tem vários vídeos aqui sobre Portugal. E deixem sugestões, né, eu estou fazendo os vídeos que o pessoal tem me pedido, né, e cada vez mais eu quero fazer isso, né, eu quero saber o que vocês querem pra eu poder gravar, né, e é isso, tchau!